Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. O sábio Vedavyasa decidiu compor um épico que contaria a história da Índia e o chamou de Mahabharata. Ficaria muito mais fácil se ele, enquanto compunha essa história, ditasse o épico e alguém escrevê-lo. Mas quem escreveria esse épico? Depois de uma busca cuidadosa, Vedavyasa pensou em Ganesha, o senhor da sabedoria, e Ganesha apareceu perante o sábio. Só você é capaz de escrever o épico enquanto eu recito, meu caro senhor. Ganesha prontamente concordou com o pedido de Vyasadeva. Mas eu tenho um pequeno problema. Você tem que ditar o épico para mim sem parar. No momento que você parar, eu também vou parar e irei embora. Vedavyasa concordou com a condição e pediu o seguinte: então eu somente peço que, caso eu venha dizer uma palavra que você não entenda, medite para descobrir o significado. Ganesha aceitou e assim um longo ditado começou. यद्वा जयेम यदिवानो जयेयुः यानेव हत्वा नदिजीविषामः ते वस्तिता प्रमुखे धार्तराष्ट्राः. Foi o ditado mais longo já conhecido. 10 milhões de versos foram recitados por Vyasadeva e Ganesha escreveu. E é por isso que não há vírgula para mostrar uma pausa no Mahabharata, de Vedavyasa ditando. Vyasa também parou de completar uma frase, mas Ganesha sabia quando a frase terminava e marcou rapidamente com a parada para passar para a próxima fase. O sábio Vyasadeva era um homem idoso. O ditado contínuo o cansava. Às vezes ele precisava desesperadamente de uma pausa. Nessas horas, ele usava um monte de palavras difíceis. Até mesmo Ganesha as achava difíceis. Enquanto Ganesha coçava sua cabeça, o velho sábio respirava fundo e rapidamente engolia um pouco de água para recuperar suas forças. Ele estaria pronto com a próxima linha no momento em que Ganesha descobrisse o significado e escrevesse as palavras. É por isso que eles dizem que ocasionalmente encontramos passagens difíceis no Mahabharata, que de outra forma são muito fáceis. Essas passagens são conhecidas como intervalos de Vyasa.